Agora veja mais gols do Brasileirão Série B. Em casa, o Ceará saiu na frente do América com Elton de cabeça. O time mineiro empatou no segundo tempo com um belo gol de Edno, 1-1. De canhota, Rodrigo Andrade mandou no ângulo o primeiro do Paysandu diante do ABC. E no segundo tempo, Marcão fechou o placar. Paysandu 2, ABC 0. Robert fez o único gol do jogo, do Oeste, em casa, diante do Náutico. 1-0. Brigando para entrar no G4, o Paraná saiu perdendo para o Londrina. Gol de Arthur. Mas com gols de Vitor Feijão e Renatinho, aos 46 do segundo tempo. Um golaço, o Paraná venceu por 2-1 e agora ocupa a quarta posição na tabela. Debaixo de muita chuva, William Potker fez o primeiro do Inter contra o Figueirense em Porto Alegre. Livre, Leandro Damião testou para o segundo gol e o terceiro veio do banco. Nico Lopes fechou o placar, que recuperou a liderança da Série B para o Internacional.